10x1 começando. Obrigado por você estar aqui com a gente aqui na Band, no YouTube. É uma honra você estar aqui, porque para mim e você, Djalminha, você foi um dos maiores gênios que eu vi jogar futebol. A genialidade, ela não está só de você fazer um gol, a genialidade está num contexto assim, significativo do que a gente pensa socialmente, da vida, e ser ídolo. É muito poucas bolas de ouro que você recebeu. Deveria ter recebido muito mais. Pô, que isso, Netão. Obrigado aí pelas palavras. Sabe que você é um cara que eu tenho no coração mesmo. Ô, Djalma, naquilo que você tem o entendimento hoje como comentarista, a gente não tinha entendimento nosso, eu sou um pouco mais velho que você é um pouco mais jovem, que a gente também tinha que ter o entendimento da nossa responsabilidade como jogador de futebol, como vestir a camisa, comprometimento. Você não acha que os jogadores dominaram essa coisa que nós muitas vezes abaixávamos a cabeça para que a gente tinha que jogar contra o Fluminense, contra o Vasco, contra o Botafogo, e você tinha que jogar porque senão você estava morto? Porque o que eu enxergo é que muitos treinadores hoje eles não têm mais aquilo que tinham do passado, em termos até disso, de falar, Djalminha, meu irmão, você pode bater o pênalti se você quiser, mas você é responsável por isso. Com certeza, Neto. Eu acho que o treinador, ao mesmo tempo que hoje ele é muito bem remunerado, ele não tem esse poder tão grande em cima dos atletas. Ele Obrigado. Não tem essa coisa de falar, até com o craque do time, o Vanderlei dava duro, era no craque do time, nos cobras, nos outros ele era capaz de nem dar dura. E a gente obedecia, escutava, lógico que você às vezes não gostava, mas você acatava aquela ordem. Realmente o treinador, ele era o superior a todos ali. Hoje não, hoje... se bater de frente com o jogador, ele vai sobrar para ele. Os jogadores se acomodam muito nesses contratos longos, porque naquela época você tinha que mostrar a cada ano para renovar o contrato. Pô, você no Flamengo e eu no Guarani já jogamos de graça. E se você tá no banco, você briga porque você quer jogar, porque senão você não renova o contrato. Hoje o cara tá no banco e não vai brigar. Ele não vai brigar jamais. Ele tem 5 anos de contrato ganhando o que ganha. Vou te fazer uma pergunta, você é ídolo do Palmeiras. E o Palmeiras não consegue jogar em nenhuma circunstância. Aí eu mando embora o treinador. E aí a gente fala do poder do jogador hoje. Aí quando você vai ver a entrevista do gerente de futebol e do presidente, aí ele coloca que ele quer um conceito novo de futebol. O presidente não entende nada de bola. Eu tava comentando sobre esse mesmo assunto aí que você tá colocando esses dias. É contar história pra boi dormir, não Isso. tem conceito, não tem filosofia, não tem nada. O que tem é resultado. O que tem resultado. O Palmeiras vem jogando mal há muito tempo, mas estava invicto, ganhou o Paulista. Por que esse conceito não foi visto antes das derrotas? Isso! Basta perder, que aí manda embora. Se o jogo do Curitiba tivesse ganho, não tinha mandado embora. Tanto é que eles não tinham nenhum planejamento, estão buscando treinador. Vou lá, perdeu, manda embora. Se fosse um conceito, ó, esse time não vem jogando bem. Vamos já pensar no outro treinador, que pode acontecer do Vanderlei sair. E quando o Vanderlei sair, já teria outro. Ou seja, eles nem têm. Perdeu, manda embora. E não é só para o Palmeiras. É em geral, a diretoria em geral. Quando a gente não tem essa visão que você falou e muito bem, se eu ganho do Curitiba, eu mantenho. Não seria muito mais fácil chegar ao Luxemburgo? Vem cá. Senta aqui, fazendo um favor, o presidente, todo mundo. Vem cá, o que está acontecendo, meu irmão? Palmeiras não é isso, cara. Palmeiras você precisa... O que está acontecendo? Não seria muito melhor ter feito isso, no seu ponto de vista? Exatamente, Neto. A gente tem que escutar, né, a outra versão para a gente poder opinar. Veio o diretor de futebol do Palmeiras e ele colocou o seguinte. Não, nós vamos continuar com esse grupo de jogadores, nós confiamos nos jogadores... vamos dar um crédito. Se fosse para dar crédito, quem tem mais crédito? O Vanderlei ou esses jogadores? Luxemburgo. O que que o Vanderlei já ganhou e o que que esses jogadores que estão no Palmeiras já ganharam? Né? Então, fica aquele negócio. Fica muito mais fácil mandar o treinador embora. Agora, o time não vem jogando, não é pro Vanderlei. Já no Palmeiras passaram 8 treinadores aí nos últimos 2 anos. Então, não tem conceito. Você pode rever os jogadores. Peraí. Pô, esse cara daqui a 3 anos, a expectativa por esse cara é enorme. Não interessa se ganha bem ou mal, contratou mal, não tá rendendo, tchau.
Aí vem do contrato, né? Você não pode fazer um contrato de 4 anos com o Ramírez, né, velho? Com o Lucas Lima, né? Você não pode fazer isso com o clube, né? Até com o jogador. É, infelizmente, a realidade. É. O que os caras estão ganhando? Eles vão reclamar se estão no banco, se eles não estão sentando? Não, não. Vão reclamar? Eles não vão reclamar, só porque se for para outro lugar, não vai, o clube que for vai falar, opa, isso aí não dá para pagar. É. Então, vou ficar aqui quietinho. Lá. Verdade. Vai ter jogador que vai terminar a carreira milionário e sem jogar bola. 50 jogos na carreira. Verdade. Na carreira toda. E que não fez 20 gols no campeonato, num ano. Exatamente. Djalma, eu tô vendo essas bolas, os seus troféus. É, eu chorei muito de emoção, cara, de quando o ginásio foi dado o seu nome à sua mamãe lá. Eu queria que você falasse sobre isso. Pô, Neto, muito legal você colocar isso, porque assim, foi também uma coisa que me emocionou muito. A gente batendo um papo lá na redação, falando do futsal, da galera que eu... dos meus amigos da época do futsal de São Cristóvão, tipo, mostrando as fotos. O Marcelo, cara, que é um cara excepcional. Monstro, Marcelo. Ele teve a ideia e falou, pô, vamos fazer. Eu falei, pô, não acredito, vai ser um prazer. Aí, coincidentemente, eu falei pra ele, pô, o pessoal de São Cristóvão tá me homenageando, vai dar a quadra lá o meu nome. Ele falou, pô, vamos juntar então pra fazer a matéria, você reencontrar os teus amigos da época do futsal. Pô, e minha mãe estando presente, que minha mãe ia todos os sábados e domingo ver o jogo lá do futsal, me acompanhando desde pequeno. Meu pai também me acompanhava. Então, assim, a emoção de receber a sua homenagem às vezes vale muito mais do que qualquer dia que você conquistou na sua carreira financeiramente. Eu fiquei muito emocionado e muito contente também com a matéria que ela conseguiu trazer. Humanizar. Exatamente. E eu agradeço até hoje o Marcelão por essa matéria, que foi fenomenal. A última pergunta para você, Djalminha, que por sinal é um papo maravilhoso, papo de irmão. Eu acho que 3 camisas 10 foram injustiçadas em Copas do Mundo. Você é o número 1, o Alex eu sou o terceiro. Isso é do meu ponto de vista. Não ter disputado uma Copa do Mundo te deixou algumas coisas que você poderia ter feito e que faria, ou que não, o que deixou, o que fez e tá tudo bem, e tá tudo tranquilo? É, por aí, né? Tá tudo tranquilo, porque assim, eu tive uma carreira tão maravilhosa que eu não posso lamentar coisas que não aconteceram. Lógico que o meu maior objetivo, acho que o maior sonho seria, assim, pra mim seria a maior coisa na carreira jogar a Copa do Mundo. Eu concordo até com você que nós merecíamos, mas, cara, a carreira me deu tantas coisas que eu, aquele negócio... segue a vida e não tô nem aí, não. Por exemplo, às vezes as pessoas falam cabeçada, eu falei, cara, mas se eu essa personalidade que eu tinha, eu não tinha chegado a lugar nenhum. Se eu não fosse de peitar, bater de frente nas horas que eu achava que tinha que bater, tinha hora que também você tem que recuar e abaixar a cabeça. Então eu acho que essa personalidade que me deu isso tudo. Então se eu não fizesse, então não tem essa do si. Fiz, assumo e não tem problema, é isso aí mesmo. Obrigado de você poder falar comigo. Um beijo nos seus filhos, você sabe que o amor por você ele é grandioso, o respeito. Pô, Netão, pô, prazer é todo meu. Sempre um prazer estar trocando essa ideia contigo. A gente tem muitos pensamentos assim que batem em comum. Isso. Então, sempre um prazer bater esse papo. Um beijão no teu coração aí. Sabe, isso. Comigo pode contar sempre. Lógico. Valeu. Manda um beijão pro Plihal, pra todo mundo lá, Fábio Luciano, beleza, pra todo mundo. Beijão pra toda a galera da ESPN aí. Obrigado, viu, Djalminha? Valeu, irmão. Valeu.